2019 é várias séries, filmes, livros, conteúdos feitos por mulheres, para mulheres e conversando diretamente com o estilo de vida das mulheres. Mas aí vem uma pergunta na minha cabeça: será que o feminismo e essa forma de conversar diretamente com as mulheres, essa preocupação, começou só agora ou sempre existiu e a gente que estava habituado a não olhar diretamente para esse conteúdo? Eu fiz um levantamento aqui bem legal de alguns conteúdos de cinema que mostram como que as mulheres foram influenciadas ao longo dos anos a serem quem elas foram a cada década e principalmente como que a nossa mentalidade de agora, de 2019, foi construída com um longo histórico cultural, tanto nas telonas quanto na telinha, em casa, vendo novela, vendo jornais, enfim, como que a mente das mulheres foi moldada pela cultura pop ao longo dos anos. Na década de 50, eu não tenho como citar outra mulher maravilhosa do cinema que não seja Marilyn Monroe. No filme Os Homens Preferem as Louras, ela apresentou ali um corpo de pin-up que bombou super na época, aquela maquiagem perfeita, o cabelo louro platinado, bem penteado, uma bonequinha, uma princesa que estava ali como um acessório ao lado de um homem muito importante e muito poderoso. Esse era o estereótipo do pós-guerra das mulheres. Eram apenas acessórios, mães, esposas, mulheres que estavam ali para agregar a vida de um grande homem que sim saía para produzir, para conquistar e para construir um mundo melhor. Nos anos 60, a gente vem com a grande história da mulher vítima. Ela, além de ser mãe, esposa, um acessório lindo, maravilhoso, que adora um diamante no dedo, ainda assim ela corre perigo e precisa de um super-herói ajudando e salvando ela o tempo inteiro. E claro que eu tenho que citar o filme Psicose, que nada mais é do que uma mulher sofrendo o tempo inteiro todos os seus dramas pessoais e psicológicos, sendo perseguida por um psicopata e sendo salva, porque ela precisa disso. Nos anos 60, a mulher precisava se sentir protegida. Afinal de contas, a gente estava num mundo pós-guerra e a gente não sabia quando as coisas iam dar ruim novamente. Então a gente precisava colocar a mulher, aquele ser delicado, frágil e incapaz de lutar com as próprias mãos, num cantinho escondido dentro de casa ou num potinho, como todo mundo gosta de dizer, para que ela não sofresse nenhum perigo. Nos anos 70, eu escolhi o filme Manhattan, do nosso querido Woody Allen, Tons Pastéis, para exemplificar o estereótipo que estava sendo modificado nessa época. A mulher que sempre tinha sido vista como protegida dos homens na sociedade passou a assumir novos riscos, novos papéis. Em Manhattan, acontece uma coisa inusitada que só Woody Allen seria capaz de trazer para o cinema. Ele era um escritor que namorava uma menina de 18 anos, ao mesmo tempo tinha uma ex-mulher lésbica que estava escrevendo um romance sobre o relacionamento que tinha tido com ele, e ele ainda se apaixona no meio do filme pela amante do amigo, que é uma mulher super moderna e super inovadora que não seguia os padrões da sociedade. Essa era a década de 70. Era a mulher sendo colocada em diversos papéis ao mesmo tempo, saindo dos estereótipos de boa esposa, boa filha, boa mãe e se tornando dona do seu próprio destino e podendo ser tudo que ela quisesse no momento que ela quisesse. Entrando na década de 80, claro que eu tenho que trazer num pedestal para todos vocês Sarah Connor, maravilhosa. De Exterminador do Futuro. Ela começa o filme como uma mulher comum, daquela forma que era representada desde sempre no cinema, só que para se transformar na guerreira que o filme precisava que ela fosse, ela precisou, claro, ter o seu estereótipo masculinizado. E esse estereótipo de Sarah Connor, ele é trazido até hoje, 2019. Estamos aí, ó, com outro Exterminador do Futuro batendo na porta, virando a esquina, e Sarah Connor ainda é essa personagem forte, guerreira, masculinizada, com o corpo todo musculoso para justificar o fato dela ser a salvadora, dela ser a mulher que tá solucionando todos os problemas. Eu quero trazer um outro exemplo da década de 80 que eu acho muito legal e que ele entra um pouco em contraponto com o que a Sarah Connor significou e ao mesmo tempo mostra o que as mulheres da década de 80 queriam passar. Tem o filme Dirty Dancing, que parece ser muito louco de estar aqui nessa timeline, só que faz todo sentido. A Baby era uma menina que foi criada para ser esposa, ela foi criada para fazer uma boa faculdade, mas não utilizar isso como profissão, casar com um cara rico daquela sociedade ali rica que existia nos Estados Unidos e seguir a vida, sendo mãe, esposa e tudo mais. Só que ela se apaixona pelo professor de dança do acampamento de verão, e não só a história dela é modificada nesse filme, a irmã dela é influenciada pela forma dela pensar, e a mãe dela também modifica completamente o casamento de anos com o pai, ou seja, uma
geração muito mais antiga por conta da forma de ver o mundo da Baby. Esse era o momento em que a mulher começou a olhar pra frente e começou a enxergar na timeline da sua própria vida diversas possibilidades. Os anos 90 era uma grande bagunça de informação. Algumas mulheres começaram a se destacar no ramo do cinema e da televisão, só que ainda assim alguns estereótipos eram mantidos, como a rivalidade feminina, o fato da gente enaltecer muito mais a beleza do que o nosso intelecto, e tem alguns exemplos de mulheres muito fortes, como por exemplo a Rose de Titanic, que abandonou aquela vida tradicional também, mesmo sendo um filme que contava uma história de anos antes da época de Titanic, ainda assim foi contada pelo ponto de vista bem feminino essa história nos anos 90. A Rose abandona ali toda uma história de casamento e toda uma vida planejada para viver o amor que ela sempre sonhou, e ela se torna essa mulher que anda de cavalo, que veste calça e que se destaca depois ao longo dos anos depois do acidente de Titanic como uma mulher independente e empreendedora. Além disso, tem claro o contraponto social da década de 90 de botar mulheres guerreando por um espaço na sociedade. E aí a gente traz as Patricinhas de Beverly Hills, que é o exemplo mais clássico da década de 90, do quanto as mulheres não podiam ser amigas e para elas se unirem elas precisavam ficar num quarto de calcinha e sutiã trocando roupa o dia inteiro. Claro que eu não posso esquecer de mais um clássico da década de 90 que estereotipou e muito as mulheres, que é Uma Linda Mulher. Por mais que eu ame Julia Roberts, ame aquele relacionamento e toda aquela história, não podemos, claro, abandonar o estereótipo de uma mulher renegada pela sociedade, que entra numa loja, troca de roupa, tem um banho de luxo e se faz com uma autoestima muito melhor para seguir a vida. Esse era o estereótipo que o mundo comercial até precisava trazer para as mulheres, afinal, a gente que consome tudo, né? Anos 2000, o ano da transformação, mulheres se transformando para serem mulheres melhores, mulheres mais fortes. Eu acho que tanto a década de 90 quanto a década de 2000, a primeira década dos anos 2000, foram décadas bem confusas para as mulheres, de todo mundo olhando para tudo quanto é canto e tentando entender aonde se encaixava na sociedade. Nos anos 2000, a gente tem Meninas Malvadas, que traz aí esse resquício de Patricinhas de Beverly Hills, com mulheres ainda brigando e ainda causando bullying umas nas outras. Tem Kill Bill, que é uma mulher guerreira, não muito estereotipada, claro, pelas mãos de Tarantino, mas é uma mulher que ainda assim vai em busca de vingança porque ela quer fazer o que ela decidiu que vai fazer e ela vai até o final assumindo a missão dela. Então você já tem a competição com a mulher determinada e guerreira. Em Quase Famosos, que também é um filme que eu gosto muito do início dos anos 2000, a gente tem aquele estereótipo que foi batido lá na década de 80, retornando, da mulher que sai de casa, que não quer estudar, que não quer trabalhar, que não quer casar, que ela quer descobrir o mundo antes de decidir o que ela vai ser na vida de fato, e ela percorre aí também, contando uma história e recontando, claro, com a década de 70 de pano de fundo, ela percorre o mundo com uma banda pra poder descobrir quem ela é e o que ela vai fazer do futuro dela. E isso também é algo que entrou muito na mente das mulheres dos anos 2000, que eu acho que estavam muito mais preparadas pra assumir esse risco de tomar decisões inusitadas do que as mulheres da década de 70, que ainda viviam aquele resquício dos anos 50 e dos anos 60. E pra fechar essa primeira década dos anos 2000, o clássico Diário de uma Princesa com a Anne Hathaway, que mostra aquele perfil Betty a Feia de transformação, de que você precisa se transformar numa mulher socialmente mais apresentável para conquistar o seu lugar no mundo. Os anos 90 e os anos 2000, então, foram verdadeiros trampolins pra gente chegar agora em 2019 e quem sabe melhorar esse conteúdo de entretenimento feito por mulheres, para mulheres e com mulheres para daqui a 20, 30 anos. Para falar um pouquinho sobre toda essa timeline e entender um pouquinho melhor o papel da mulher no cinema e na televisão, eu convidei a Carla Lemos, dona proprietária fundadora do site Modices, que hoje em dia está em todas as plataformas digitais. Vou deixar todos os links dela aqui na descrição desse vídeo para bater um papo comigo. Bem-vindo ao segundo Contextão. Fala, meu povo! Contextão super especial com a dona dos textões. Olá! Eu mesma. Dona proprietária Carla Lemos. Sim! A gente já marca collab há 1 milhão de anos e nunca funciona. 1 milhão de anos, todo evento, todo festival, vamos fazer, vamos marcar, vamos. Mas a gente é carioca e a gente nunca faz. É, essa coisa do carioca. Passa lá em casa. Aí agora ela passou. Então, eu invadi sua casa, literalmente, pra gente falar sobre mulheres na cultura pop. Yes! Porque dos tempos pra cá,
a galera tem visto muito conteúdo que conversa diretamente com o mundo feminino. Sim. Não é nem com determinados tipos de mulheres, é com o mundo feminino e tudo que faz parte dele. E a galera tá entendendo a complexidade que é esse universo feminino, Sim. que não se resume só a maquiagens, a roupas Exato. E a aparência. A gente gosta também, mas não só isso, né, amores? Exatamente. E aí eu comecei a olhar pra trás e repensar um pouquinho do porquê que hoje, 2019, a gente tem muitas mulheres que são muito feministas e muito fortes nos seus discursos e muitas mulheres que ainda são muito resistentes a pensar nisso. Sim. Porque não é nenhuma questão de falar. Às vezes ela vê um conteúdo mais, assim, voltado pro tom feminista e ela já rejeita naturalmente. Sim, é aquela velha história, né? De tipo, ah, feminista é aquele povo que queimava sutiã. Gente, nem foi isso, entendeu? não teve esse momento fogueira de sutiã. Ah, não rolou isso, entendeu? Mas é porque colocam sempre ali pra poder, tipo, diminuir, pra poder separar, fazer com que as pessoas não queiram se aproximar dessas pessoas, né? Desse discurso, que é muito, muito revolucionário, né? Que muda as estruturas. A galera fala, não, mas elas não são legais. Ai, mas elas são feias. Ai, mas elas são... Então, assim, você vai sempre afastando pra ninguém querer parecer com essas pessoas. Porque a gente quer ser aceita. A gente, pra ser aceita, a gente precisa ser legal. Então, vamos colocar as pessoas que lutam por direitos como pessoas desagradáveis. Porque daí, ninguém vai querer ser que nem elas, ninguém vai querer lutar por direitos e a gente continua do jeito que tá. E isso é um conceito que é construído pra tudo, não só Sim. pras mulheres, né? Quando você Exatamente. Quer que não fale sobre alguma coisa ou que alguma ideologia não cresça, você transforma ela num vilão. Exatamente. E aí as pessoas passam a ter medo e fogem daquilo ali sem conhecer. Voltando um pouquinho na história do cinema, que Sim. é o... Voltando um pouquinho nessa história, eu vi alguns estereótipos, passei pra Carla meio que uma linha do tempo, assim, de estereótipos que eu pensei, aí ela virou, não, você o quê? Você tá começando de 1950, vamos voltar para 1800 e quanto? 1800 e 900 e tá, logo os irmãos Lumière. Entendeu? Exatamente, a gente vai lá no início, os irmãos Lumière foram os caras que, né, que criaram o cinema, né, que fizeram lá a maquinazinha que começavam a fazer filme, né, juntava lá as fotografiazinhas e transformava aquilo numa imagem em movimento. E daí, nessa época, tinha essa mulher, que era a Alice Guy Blanchet, e que ela trabalhava no escritório de um cara, e ela participou de uma apresentação dos irmãos Lumière, que os irmãos Lumière fizeram pra poder mostrar a tecnologia que eles tinham inventado, essas câmeras. E ela ficou muito fascinada, ela ficou maravilhada com aquilo ali. E ela tava ali nesse grupo cheio de gente, que assistiu essa apresentação antes da grande apresentação dos irmãos Lumière, que teve, né, aquele momento que foi o grande marco ali daquela performance. Nisso, o cinema nessa época era muito experimental. A galera tinha lá umas câmeras, preciso vender esse negócio aqui. E daí ela trabalhava nesse escritório desse cara, que até hoje ainda é uma das grandes empresas francesas de cinema. O cara virou, não, pode aí fazer um filminho aí. Faz aí umas brincadeiras aí pra testar esse negócio, pra gente saber como vender. E aí vem o plot twist, porque ele não cogitava que... Que esta mulher tinha uma criatividade dentro dela que não tinha mais tamanho. Nessa época a galera usava essas máquinas e fazia imagens do cotidiano, do dia a dia, né? Tipo, ah, o aviãozinho subindo, a vida passando na cidade. E ela foi a primeira pessoa a fazer um filme com narrativa ficcional. Você acha que a ficção nasceu com J.J. Abrams? Agora. Recentemente. Lá em 1900 e vai bolinha, essa menina já fazia. Se eu não me engano, é 1896, que foi esse filme, que é tipo A Fada do Repolho, alguma coisa do repolho, né? Já vai estar aqui na descrição, vai estar aqui do ladinho pra vocês saberem exatamente que filme é esse. E daí ela fez construir toda essa narrativa e foi muito revolucionário. E ela continuou fazendo filme, ela foi fazendo mais filmes e ela inventou várias coisas. Ela criou uma máquina pra poder reproduzir música dentro do cinema, antes do cinema começar a ter som de verdade. Ela criou várias técnicas de corte, de edição. Tipo, ela era referência, o Hitchcock cita ela numa das suas biografias como referência pro trabalho dele. Cara, isso é muito doido. É, ela era muito importante. E é isso, assim, em vários momentos, assim, da cultura, quando o negócio é experimental, quando a galera tá descobrindo aquela tecnologia, as mulheres têm acesso. Tanto é que a primeira programadora foi uma mulher, a Ada Lovelace, que quando tá ali no experimental... Ah, vamos aqui, todo mundo pode participar. É, meio que todo recurso é bem-vindo porque precisa caminhar na descoberta. Exatamente. E não só a Alice Guy, tinham vários cineastas na época, né, nesse iniciozinho do cinema. E a Alice Guy, ela chegou a ser muito grande. Ela saiu da França, foi para os Estados Unidos, chegou a montar um estúdio lá, que, sabe, ela produziu milhares e milhares de filmes. Ok, que eram aqueles filmes mais curtinhos, né, curta-metragem, 6 minutos, tecnologia da época. Mas é isso, ela fez muitos filmes, fez coisas muito grandes, e só que chegou aquele momento onde a galera percebeu, esse negócio de cinema dá dinheiro?
Parece que as pessoas gostam de entretenimento, não, não é mesmo? Não é, esse negócio vai dar certo. Daí que foi ali aquele período ali da crise de 29, quando os cinemas estavam bombando, surgiram os grandes estúdios, e os grandes estúdios comandados por homens acabaram abafando os pequenos estúdios independentes, como o da Alice. E daí ela foi, fechou o estúdio dela e tudo mais. E o que aconteceu foi que todos os historiadores que vieram depois começaram a pegar os filmes delas e as coisas que ela criou e começaram a acreditar pros assistentes delas, pro marido dela, só porque eram nomes de homens. Eles, a mulher que fez isso, a mulher que fez isso, não, foi um homem, claro. E isso não. É muito doido, porque isso define tanto a época, e isso acontece ainda hoje. Sim. Porque o que mais você tem são exemplos, por exemplo, de mulheres que fazem estudos durante anos para entregar suas teses e quem é acreditado é, sei lá, o orientador dela. Sim. Tem muita coisa assim que acontece ainda, né? É, fazendo aqui um recorte até o próprio rock, assim, tipo, a grande inventora do rock foi Sister Rosetta, era uma mulher negra que tocava lá, que tinha uma sonoridade meio gospel. Tem biografias que falam que, tipo, Elvis, quando era pequenininho, ele chegava e ia pra casa correndo pra poder ouvir o programa de rádio dela. Ela super influenciou ele, que é considerado o rei do rock. Mas quem é que dá o crédito pra mulher? Não, é ele mesmo que é o rei do rock. É, ele que parece que foi ele que inventou, enquanto não, enquanto tiveram outras influências. E é isso que acontece, né, esse ciclo, assim, a gente sempre teve mulheres fazendo as coisas. Não é que é novidade agora, não é que as mulheres querem chegar, não, agora a mulher quer dirigir. Não, sempre teve mulher dirigindo, sabe, as mulheres começaram nesse rolê. A questão é que fomos deixadas de lado, fomos investigar. Mas eu acho que essa é a grande questão. Eu pensei muito nessa pauta baseado nisso. Agora, a gente tem, por exemplo, mulheres lutando pra ter espaço no Oscar. E aí todo mundo fala, tipo, ai, gente, mas precisa disso? Precisa, porque são muitos anos, é mais de 100 anos trabalhando sem reconhecimento. Reparação histórica, gente. Exato. É apenas isso. É apenas isso. Não é porque eu acho que existe esse conceito muito errôneo, assim, quando você olha mulheres na cultura pop e homens na cultura pop. Tipo, ai, as mulheres agora elas querem um protagonismo. Não, elas só querem ser reconhecidas pelo que elas fazem, pelo que elas são, pelo mundo que elas vivem, que não é igual ao mundo masculino. É, exatamente, assim, primeiro, somos 52% da população, então acho que nada mais que justo que a gente também veja uma proporção de histórias protagonizadas. Sim. E assim, nós somos sociabilizados de formas diferentes, né? Então isso influencia na nossa vivência. Sim. Então, tipo, a forma como uma criança mulher vive o mundo é diferente da forma como uma criança homem vive o mundo. Claro. Então, tipo, a gente precisa contar essas histórias, a gente precisa compartilhar isso. A gente precisa fazer com que todo mundo se sinta representado numa grande tela, ou numa tela de casa, ou no celular, em qualquer lugar. Exatamente. As pessoas precisam se ver, precisa ser o Black Mirror de verdade, precisa te refletir. Exatamente. E às vezes a gente passou anos, décadas, nossas avós, nossas mães, nossas tias, todas, se olhando e não se vendo. Sim. Essa é a grande questão. As mulheres sempre existiram lá, mas a gente não conseguia ver verdade naquilo ali, né? É, e até isso, tipo, como a gente se sentia, como se não se encaixasse, porque a gente não correspondia a esses ideais que colocava ali pra gente. Ah, eu tenho que ser dessa forma. Eu não me encaixo dessa forma, então eu tenho alguma coisa errada comigo. Uhum. Quando na verdade tem nada errado comigo, tô bem, tô ótima, tô plena. Sim. A questão era só, tipo, a falta de diversidade nessa representação. É o lance dos estereótipos, né? A Chimamanda, ela tem o TED famoso de feminismo, que a Beyoncé botou na música, mas ela tem um outro TED também, que é muito legal, que é o Perigo da História Única. Uhum. Onde ela fala, tipo, não é que os estereótipos estejam completamente errados, é que eles são só uma versão muito limitada da história, sabe? Sim. Não é que esteja errado, não é que existam, sabe? Tipo, pessoas que têm aquelas características. Mas elas são uma porcentagem muito pequena, sabe? A gente tem muito mais coisas. Sim. É muito além disso. E como que a gente expande esse universo? Como que a gente amplia isso? Contando histórias diferentes e tendo pessoas diferentes contando essas histórias, né? Sim. Se a gente olhar um pouquinho pra trás na história do cinema, na história da televisão, a gente consegue ver muitos estereótipos que marcaram épocas. Sim. E eu te passei um pouquinho, começando da década de 50 ali, você até trouxe um pouquinho antes. Sim. Pra guerra, né? É, então, porque assim, ali nessa época, né, a gente tinha as diretoras, mulheres e tudo mais, e a gente também tinha as atrizes. Era de ouro de Hollywood, ou de Hollywood, que é uma das minhas fases favoritas. Eu já falei pra Cris, assim, a fase que eu estudo, fiz curso, sou nerd. Tem até a tatuagem da Rede Lamar. Sou nerd, é ótimo. Sou nerd, gente. Essa tatuagem aqui da Rede Lamar, do filme Zeitgeist, que é... Eu gosto muito dessa época. E eu gosto principalmente porque as mulheres, elas tinham essa representação mais forte. Nesse período ali, dos anos 20 até os anos 30, ali, 40, as mulheres, elas tinham uma complexidade nas suas histórias, nas suas narrativas. Tanto é que a gente tinha, por exemplo, uma das atrizes que eu adoro, que é a Marlene Dietrich, que ela era alemã.
outras. E ela foi pros Estados Unidos e, cara, em 1920 ela tava num filme aparecendo de smoking. Sim. E assim, mulheres não podiam usar calça. Isso era um escândalo pra sociedade. E ela não só apareceu num filme de smoking, como ela ainda beija outra mulher no filme. Olha como isso é revolucionário. Hoje isso causa escândalo, sabe? Em 2000, nos anos 2000 isso causa escândalo. E em 1920 ela tava fazendo. Então, tipo, esse era um período que as mulheres estavam, tinham acabado de conquistar o direito ao voto, tinham acabado de conquistar o direito de ter uma conta no banco, de ter propriedade, de ser alguém na sociedade. É, né? De ter suas coisas. Então aquilo ali também empoderou elas, de tipo, então eu posso ir além, eu posso expandir os limites. E essas histórias, essas narrativas, essas complexidades das mulheres nessa época, era uma coisa que era muito interessante. Só que daí veio a guerra, e quando veio a guerra, tipo, as mulheres estavam trabalhando. Aí os homens voltaram da guerra, eles precisavam de trabalho. Aí o que você precisava fazer? Precisava tirar as mulheres do trabalho mercado. Pra colocar os homens. E daí começou toda essa construção de dizer agora para as mulheres que as mulheres não eram as fortes, que nem elas eram lá em Casablanca, ou que elas tinham o ímpeto aventureiro, que elas conquistavam o mundo. Isso foi privado da mulher. E não, então o objetivo dela era casar, ter filhos, ter um diamante, ter coisas, né? E daí veio, tipo, todo esse estereótipo da mulher princesa, da mulher bela recatada e do lado. Da bonequinha, né? Aquela que em casa espera o marido com um assado lindo e delicioso e cheiroso. Mas é importante fazer aquela comparação que eu gosto muito de fazer. Existiu a guerra, e a guerra mudou a forma de ver a mulher. Sim. E ela mudou a sociedade, a economia, a estrutura, tudo. Sim. Eles precisavam reforçar o conceito da mulher recatada. Sim. E a cultura pop, o entretenimento, tipo, é a maior distribuidora de ideologias, assim. Sim. Você coloca na televisão todo dia. Ela propaga aquela ideia, né? A pessoa se acostuma com aquela verdade. Sim. E passa a ser verdade dela muito fácil. Então eles conseguiram, através da cultura pop, pegar aquele universo da vida real, transformaram no microverso da mulher perfeita. Sim. E de tanto ver aquilo sendo massacrado, a mulher, se não se encaixasse ali, ela não faria parte da sociedade. É, e daí a gente tem a Marilyn Monroe ali, né, como um ícone desse movimento ali, que, tipo, sempre colocavam ela como a personagem, a mulher bobinha, inocente, que não conseguia fazer as coisas sozinhas, que tava ali só pra poder arranjar o marido, arranjar o dinheiro. E enquanto, tipo, ela, quanto pessoa, ela tava lá lendo, ela queria, sabe, mostrar que ela era inteligente e tudo mais, mas todos os filmes e todos os personagens que ela representava passava essa mulher bobinha. E era isso que acabava passando pra mídia, né? Tipo, esse estereótipo da bombshell. Da mulher que é vazia de cabeça, mas que é linda de corpo. E isso é muito limitador, né? Porque daí as mulheres que foram crescendo e se desenvolvendo naquela época, elas tipo, não, eu preciso cuidar do meu corpo, eu não preciso me vestir de um jeito tal, eu preciso pintar o meu cabelo. Tem até uma coisa muito doida nessa coisa aí dessas imposições femininas. Teve uma atriz que é a Jean Harlow, se eu não me engano, e que daí era uma mulher que ela fez um filme, inclusive, chamado Bombshell, em 1930. Ela que lançou a loira platinada e ela morreu por causa dos químicos da tinta do cabelo dela. Sério? Sério? Por causa do filme? Ela fez isso pro filme? Ela fez isso pro filme. Os produtores queriam lançar, sabe, uma nova imagem de mulher. E daí ela comprou a ideia de ficar loira, que ela já gostava de beleza, não, vou ficar loira. E ela pintava tanto cabelo, porque o dela era aquele platinadão branco. Você imagina, isso em 1930, gente. Sim. Química, era devia ser. Que jogava muito. No cabelo. Radioativo, né? Ela morreu com 24 anos, 20 e poucos anos. Que bizarro. É louco. E daí é isso, sabe? Tipo, porque impuseram pra ela que a aparência era importante, que ela só ia fazer sucesso através da aparência dela. E daí ela foi aos últimos limites pra poder ter a aparência que precisava. Essa é a mensagem que passaram pras nossas avós. Uhum. Essa é a mensagem que passaram pras nossas mães. Sim. De que, tipo, a aparência é tudo pra vida de uma mulher. Sim. Que é a aparência que importa. Tipo, você não precisa ser inteligente. Você não precisa ser esperta. Você não precisa ser nada. Você só tem que ser apresentável. Uma linda menina apresentável pra sociedade. Ou você era a rebelde, a Bond Girl, o objeto de desejo dos homens, que também não pensava, que também, né, não tinha, né, uma história, não tinha uma vivência, não tinha uma complexidade, estava ali só pra poder exibir seu corpinho e pra poder servir aos interesses masculinos. É uma boa frase. É. Que continua se aplicando em 2019, infelizmente. Infelizmente, né? Eu queria só fazer uma ressalva de conteúdo. Aqui no canal a gente já falou sobre o conteúdo de Little Women, que é um livro de 1920 e poucos, 1860 e poucos, se eu não me engano. Uma coisa assim. É bem antigo.
e foi durante a Guerra Civil Americana. Sim. E mostra a história de quatro irmãs, cada uma com um estereótipo bem diferente. E a autora do livro se inspirou na história dela mesma, sim, das irmãs para escrever, e ela era a menina feminista. E você pode ver que em todas as vezes que essa série, esse livro já foi pra série, pra filme, pra várias adaptações, sim, ela é sempre colocada com a roupa mais masculinizada. Sim. Porque esse é o conceito. Se você é uma mulher que não quer seguir os conceitos sociais de casamento, de mãe, ou até quer, mas você quer estudar, trabalhar, ter sua vida independente, porque nada é limitador, você é colocada automaticamente na caixinha estereotipada de, sim, você é um homenzinho no corpo de mulher. É, exatamente. Aí, tipo, já associam características masculinas, enquanto na verdade não, sabe? Uhum. Não tem nada a ver isso. Você pode ser do jeito que você quiser, tá toda aqui cheia de iluminador, entendeu? Toda nos batons, toda nos brilhos, e ainda assim ser revolucionária. Até a Hedy Lamarr, eu gosto muito, fiz a tatuagem em homenagem a ela, inclusive, porque também num documentário eu descobri a história dela e fiquei muito fascinada. Que além dela ser essa grande atriz, que era considerada a mais bela de todas, inspirou o Walt Disney no desenho da Branca de Neve, ela também foi inventora da tecnologia que hoje permite que a gente tenha Wi-Fi e Bluetooth. Então, assim, ela era atriz. A Carla traz umas informações que você fica, com quem você anda? Qual é o beco que você se esconde? Porque eu nunca passei ali. São umas informações muito... What? Mas continue. Do nada, Branca de Neve pulou pra mesma frase. Eu fico muito impactada. Mas vai, continua. Tá vendo, gente? É essa a complexidade das mulheres, entendeu? É tipo Branca de Neve e Bluetooth no mesmo ser. No mesmo, na mesma pessoa. Mas vai. E daí ela é isso, tipo, ela era atriz, ela tinha todos os talentos dela, mas ela também... Mas ela também era uma inventora e ela acabou sendo impedida e limitada de avançar e de repente, assim, descobrir ainda mais tecnologias. Sim. Porque queriam colocar ela, tipo, não, você é bonita demais, vai fazer showzinho pra arrecadar dinheiro, ao invés de ficar aqui pensando com os adultos, com os homens, o que, que pode ser bom pra salvar a guerra. Uhum. Que ela pensou era tão bom que olha aí o que a gente tá hoje, né? A gente, sim, só tá aqui por causa dela. Vamos caminhar na linha do tempo, então. Estamos, vamos, falando aqui de 40, 50, tipo, década de 20. Eu acho que esse estereótipo da mulher perfeita, ele ainda existe, não é, sim, algo que morreu, mas ele ficou muito forte na cultura pop ali da década de 20 até a década de 60, mesmo, você acha? É bem ali, eu acho que é mais ali dos 40 pros 40 pros 60, que acho que foi, tá, foi bem esse momento. Foi no pós-guerra. É, foi bem nesse momento de pós-guerra, tanto é que tem um livro que é A Mística Feminina, que fala exatamente sobre isso, né, sobre como pegaram, colocaram as mulheres, tipo, ó, a sua satisfação vai ser você ir pra dentro de casa, você, uhum, casar, você cuidar dos filhos e ter todos os eletrodomésticos, e como as mulheres chegaram ali naquilo tudo, aí é aquele, sim, momento Mad Men, né? Tá bom, eu tenho isso tudo, só que eu não sou feliz. É, e agora? O que, que eu faço? É, e aí? Não é isso? O filho cresceu, o Boyhood. E agora? O que, que eu faço na vida? Entendeu? Chega ali naquele momento de, sim, vazio existencial. E é nesse vazio existencial que a gente entra na década de 60 e 70, que é quando a mulher, mãe, esposa ou filha, sim, independente do status ali que ela se encontra, ela decide sair de casa para. E essa frase foi muito repetida na cultura, sim, pop. Teve também muito conteúdo baseado ali no período de Woodstock, que, sim, eram, tipo, as meninas jovens que não queriam casar, ir pra faculdade, ter uma carreira, queriam viver a vida e descobrir o mundo. É. Então elas fugiam de casa. É, as mães que abandonavam pra fugir de casa. Sim, acho que é todo aquele movimento ali, acho que tem muito aquela coisa da francesa, da Nouvelle Vague, né, tipo, das mulheres estarem experimentando essas liberdades. Nos anos 60 foi a revolução da juventude, né, de repente as jovens se ligaram, pra que que eu vou? Eu não quero ser igual aos meus pais. E acho que isso daí foi esse primeiro momento de contestar, tipo, começar a rejeitar todos esses valores da mulher adulta, né, que colocavam como ideais, tipo, tá, o que eu quero agora? Eu quero coisas diferentes. Era muito dentro de um padrão. Era estereotipado. É, tipo, você se você saísse, se você fosse muito moderna, você não era mulher pra casar. Uhum. Existiam, e daí que começou essas histórias, né, existe mulher pra casar e existe mulher pra curtir. Sim. E o cinema reforçou isso. Sim, existe um conceito ali muito intenso de se você é a menina hippie da escola, e nos anos 60, 70, sim, era muito assim, né? A menina que tinha o cabelão, que usava o vestido, que ficava meio à toa, assim, sem assistir aula. Sim. Então era sempre retratada como a pessoa que era mais livre, ela era mais vagabunda, né? Exatamente. É. Vagabunda no conceito de não fazer nada da vida, tá, gente? É mais ou menos isso. Os meninos sempre foram, sim, muito retratados assim também. Então foi meio que um copia-cola, né? De estereótipo pra, sim, gente. Sim. Aí a gente chegou ali nos anos 80, que daí, ok, elas experimentaram a liberdade, viram ali umas coisas diferentes. Aí chegou o momento do mercado de trabalho, né? Se
esse momento de poder, de tipo, não, a gente também vai trabalhar, a gente vai entrar no mercado de trabalho, a gente também quer as coisas. E daí o que aconteceu? Começaram a proliferar ele ainda mais, que isso era uma coisa que acontecia muito em Old Hollywood, e trouxeram de novo, que é a rivalidade feminina. Perfeita, né, gente? Você tem que fazer duas mulheres brigarem por um cargo, porque só tem um cargo. Brigarem por um homem. Porque só tem um homem. Ainda tem um filme que eu adoro, que pra mim é muito emblemático dessa era, que você briga pelo cargo pelo homem, que é uma secretária de futuro. Sim. Você briga por tudo. É. Você automaticamente não gosta de mulher. Lembrando que essa linha do tempo é importante pra entender a forma que a gente pensa hoje. A forma que nós fomos educadas, a forma que nossas mães foram educadas. Sim. Isso gerou a forma que a gente enxerga o mundo, como a gente reage aos conteúdos que chegam hoje na televisão. Sim. Da gente ver um The Handmaid's Tale da vida e ficar tipo, meu Deus, isso não pode acontecer. Calma, já tá acontecendo, você que não percebeu. É basicamente isso. Mas é pra construir essa consciência de como o nosso consciente coletivo feminino foi construído. Sim. A gente foi influenciado ao longo dos anos. Sim. E quando a gente chega aí na década de 80, eu gosto muito do exemplo, por exemplo, das mulheres guerreiras que começaram a ser usadas também. Uhum. E eu gosto muito de trazer o conceito de Sarah Connor. Sim. Que hoje, que a gente vai ter um novo Exterminador do Futuro. Fiquei nervosa, mas passe maravilhosa. E perguntaram pro Schwarzenegger, tipo, ah, você não se incomoda da Sarah Connor, tipo, de você ter uma mulher roubando o protagonismo de Exterminador? E ele respondeu belíssimamente que a história sempre foi da Sarah Connor. Sempre foi. Ele era só um coadjuvante da história, dá licença. Ele foi minimamente consciente. Sim. Ali pra virar e falar assim, gente, vocês que viram errado, reveja. Reveja, volta, assiste de novo, porque não é. Mas possível. É um estereótipo muito batido na década de 80. Então, eu tava assistindo lá um negócio falando lá sobre Alien, falando sobre como teve esse momento ali também dessas mulheres, que os caras meio que faziam essas personagens. Teve uma mãe forte, né? Teve uma mãe forte, não teve. Porque todas as mulheres são fortes, né? A gente às vezes fica nesses estereótipos que são ruins, né? Da gente ficar determinando que existe mulher forte e mulher fraca. Meu, uma patroa que a gente atura, a gente tem que ser forte pra cacete, entendeu? Não é assim, não. Mas assim, de ter essas mulheres guerreiras ali, que daí vem a Sigourney Weaver em Alien, tem Thelma Louise mesmo, e Sarah Connor, e que eram inspirados nas mulheres das vidas deles. E daí eles queriam fazer essa representação, tipo, fazer essa homenagem e botar isso pra fora. Uma coisa que me marcava muito, assim, nos filmes da Sessão da Tarde, era como chegava um momento que, tipo, a mulher tinha, conquistava sempre alguma coisa no trabalho. E daí ela tinha que abrir mão por causa dos filhos. Porque aí chegavam os filhos, daí ela tinha que escolher cuidar dos filhos. E daí ela, sabe, inventava. Eu lembro que tinha um filme chamado Presente de Grego. E que daí era uma executiva. E eu super me identificava com as executivas, né? A executiva era que eu queria ser, meu amor. Que aí, de repente, surgia um bebê na vida dela e ela largava tudo e virava, e começava a fazer geleia. É. Eu ficava arrasada. Ela precisava priorizar, né? Porque ela precisava. Não era uma dúvida. Era uma tendência natural. Não tinha, assim. Não tinha outros caminhos, tinha outras opções. Você, agora que você tem um filho pra cuidar, você precisa ir pro interior, você precisa morar numa casa, você precisa... Sim. Amiga, sou louca, por quê? Sabe? Sim, mas vou te dizer que isso é uma coisa que me incomoda muito em Friends. Porque a Mônica, em Friends, eu preciso falar de Friends, ela passa 10 anos lutando para ter o próprio restaurante. Sim. Todas as temporadas ela fala isso. Ela queria ser chefe de uma... Ela trabalha naquele lugar ridículo lá do Patins, entendeu? Ela luta durante todo o tempo para ter o negócio dela. E no final, quando ela decide engravidar e decide ter os filhos, ela fala, não, então agora a gente precisa morar no interior e viver nossa vida de subúrbio. E a deletaram o sonho dela. O meu sonho era ter um revival de 20 anos depois de Friends só pra ver que ela tá no interior com um restaurante. É, por favor. Ela minimamente precisa ter esse restaurante dela, porque eu passei 10 anos esperando isso. É, e assim, e ela que tava lá bombando e tudo mais, o Chandler que largou o emprego pra poder seguir o sonho e de repente tipo, ela que tava estabilizada no emprego, é ela que desiste disso. É. E isso a gente já entra na década de 90, que foi uma vitamina de muita informação ao mesmo tempo acontecendo ali. É, e falando de Friends ainda precisa falar da Rachel, né? Porque assim, meu amor, tu larga Paris, não, assim eu nunca vou aceitar tu largar Paris, o emprego na Louis Vuitton, entendeu? Aquele salário, sabe? Tudo aquilo ali porque eu, assim, de Ross. Sabe? E ele podia ir pra antologia, meu amor, ele vai pra qualquer lugar da Europa, entendeu? O que mais tem na Europa é museu, sabe? Gente. Sabe? É o que mais tem. Ele podia arranjar qualquer empreguinho lá, ele ia conseguir de boa, ia fazer o estudo dele, ele ia até ir mais perto do Egito, sei lá de onde que ele queria estudar, entendeu as coisas dele. Ela larga tudo pra ficar com ele. Ainda o Ross. Ai, eu não aguento. Ainda o Ross, eu acho tudo isso. Sabe? Não, não sei. E daí é isso, tipo, olha ali a mensagem, até o início dos anos 2000 ainda falando, você pode ser bem sucedida, você vai chegar lá, sabe, naquele sucesso.
sucesso da sua carreira, mas se o homem dizer que quer ficar contigo, você abre mão das suas coisas. Ele não. Ele não precisa abrir. A probabilidade dela também ganhar mais trabalhando com moda era muito maior do que ele trabalhando como professor com de paleontologia. Certeza. E aí, os anos 90 também trouxeram, além disso tudo, a rivalidade com muito mais força. Sim. E aí, pra filmes adolescentes, que eu acho Nossa, que é muito. O grande pesado dessa década. Porque quando você tá falando com mulheres adultas no mercado de trabalho, a concorrência meio que faz parte ali do mercado de trabalho de modo geral. Quando você traz pra escola, você começa a formar cabeças muito mais jovens. E aí? E é a nossa cabeça que a gente tá falando agora. Sim, e é exatamente isso. Assim, se você já rivaliza com as mulheres no colégio por causa de homem, por causa de popularidade ou pelo que quer que seja, imagina quando você chegar no mercado de trabalho. Você já vai criando dali a inimizade. Tipo, mulheres nunca podem ser amigas, mulheres nunca podem ser amigas. E daí o negócio reproduz pra sempre. Tem um filme que eu amo, que é De Repente 30. E que é isso, sabe? Tipo, ali aquela rivalidade. Por quê? Por quê? Que não leva a lugar nenhum, né? É. E hoje, eu acho que é muito louco a gente tá passando por uma fase, tanto na cultura pop quanto na vida real, de se conectar novamente. Sim. A gente entender que a gente é uma comunidade, que a gente vive coisas iguais, que a gente passa pelas mesmas experiências, que são naturais, que independe da sua classe, de onde você mora, de onde você vem. O Legalmente Loira, pra mim, é muito legal também por isso. Porque começa nisso, começa nessa rivalidade, não sei quem, no final, tipo, sai daqui, bolicho. Eu e minha amiga, a gente tem muito mais em comum, a gente tem muito mais afinidades aqui, sabe? Pra poder ficar disputando por causa de você. Você nem é legal, sabe? Sim, você nem vale isso tudo. Você nem vale, se liga. Não. não, meu amor, não Mas vale. E a gente começou a construir essa nossa vontade de falar, essa nossa vontade de conversar sobre todas as coisas, de poder. Eu gosto muito quando você fala sobre coisas simples, tipo um absorvente, sabe? Que a gente foi acostumado a esconder um absorvente como se fosse literalmente uma droga. É, gente, o povo ficava assim, mais assim, nossa, ninguém pode me ver, que vergonha. Peraí, toda mulher menstrua todo mês, entendeu? É tipo, normal. Sabe? Tipo, pessoas com útero menstruam, sabe? Sim. Tipo, querem colocar sempre a mulher num ambiente só privado. Então, tipo, a mulher estar publicamente, estar na rua, já é uma coisa, né? Olha, ela não está em casa. E ainda mostrar as coisas do universo feminino dela pra todo mundo, meu Deus. Muita coisa, muita informação, não podemos lidar com isso. É. E o grande exemplo do quanto que a gente é influenciado pelo que passa na nossa televisão o tempo todo, é exatamente pra esse assunto do absorvente. A gente passou quantos anos assistindo mulheres de vestido branco caminhando na rua em propaganda, com um ventinho de frescor passando, elas andando de bicicleta. Que quando com aquela cólica, nunca você tu vai sair feliz, sorridente, de vestido, andando de bicicleta menstruada. Não nunca. Vai, não vai. E assim, é isso, gente, uma coisa, você não vai usar calcinha branca, calça branca, roupa branca, entendeu? Não vai. Você já não usa no dia a dia, porque você vai andar de ônibus ali, vai sujar, entendeu? Tu ainda vai usar quando tá menstruado. Não vai, não tu vai. Não vai passar por isso, entendeu? E é por isso que eu acho que a gente E até o lance, não, desculpa, é só porque eu lembro que é uma coisa que me irrita muito, tipo, até nessa coisa de como você tira e você deixa a mulher como se não fosse um ser humano. Sim. Porque o sanguinho é azul da propaganda. Sim. Não é vermelho. Então, tipo, quando você vê na propaganda, quando até os homens veem na propaganda, tinha que estar vendo vermelho todo mundo, porque o sangue é vermelho. Mas bota azul como se fosse uma coisa alienígena. Tira a humanidade desse ato que é tão comum, sabe? Que toda pessoa de útero menstrua. Então, Sim. tipo, e aí, gente? Pois 52% da população, sabe? Quando eu falo problematizar, não é você arrumar um problema com alguma coisa. É, não é, é você questionar. Por que que aquilo é assim? Condiz com a sua realidade? Condiz com a forma que você vive? Ou eles estão fazendo manipulação de massa pra que todo mundo pense daquele jeito? Sim. Porque isso é muito perigoso. E ao longo dos anos, nós mulheres fomos acostumadas, através da mídia e da cultura pop, que é a cultura popular, Sim. ou seja, é a que todo mundo acessa gratuitamente, a gente foi acostumada a se colocar numa posição que não é a posição que a gente tem que estar. Sim. Né? E essa é a grande história desse vídeo aqui, é você entender como você vem, desde que o mundo é mundo, sendo manipulado pra que a sua visão de você mesma fosse muito errada. É, e vai te limitando, né? Vai podando esses espaços, os lugares que você pode alcançar. Uhum. Por exemplo, até Estrelas Além... Eu fiquei pensando quando eu vi Estrelas Além do Tempo, se eu tivesse visto aquele filme quando eu era criança, na sessão da tarde, talvez eu tivesse me inspirado sabe, a prestar mais atenção na aula de Química, na aula de Física, do colégio, sabe? Que eu sempre tive essa dificuldade com exatas, porque, sabe, tipo, toda mulher, ela trabalhava em revista, trabalhava, sabe, era sempre coisas humanas, sabe, as profissões de mulheres. Eu nunca, você não tinha histórias de mulheres cientistas quando eu era adolescente, quando eu era criança, não chegava, pra me inspirar. Gente. Então, tipo, foi o limitador ali, eu não imaginava que eu pudesse chegar lá, em tal lugar. No meu podcast, Primas, a gente tava falando sobre mulheres na presidência, que, tipo, como foi, é muito difícil você ver. Desde lá, Independence Day, se eu não me engano, você tinha um presidente negro.
Mas é tipo, e uma presidenta mulher? Foi muito difícil. E daí quando tinha, quando começaram a aparecer, teve uma série da Gina Davis, que era Commander in Chief, uhum. Era sempre assim, tipo, alguém morreu e a mulher assumiu. Nunca foi, tipo, o povo escolhendo ser representado por uma mulher. É, e daí é sempre umas coisas que dá umas treta danada, né? Scandal, sabe? Todas essas séries, tipo, sim. VIP mesmo. Sempre dá uma confusão, dá uma complexidade ali. Como você vai sonhar que você pode ser uma presidenta se todas as histórias, ou é só a primeira dama, né? Você tem que sonhar ser a primeira dama, né? É difícil. É bem complicado. Ainda na década de 90, a gente tem um outro estereótipo que a gente não falou. Sim. Que é o estereótipo de você é feia e você precisa melhorar isso aí pra dar certo na vida. É, o estereótipo da transformação. Gente, sim. Quantos traumas a gente não passou com Ela é Demais, Diário de Princesa, porque é isso, né? Tipo, você tá lá vivendo a sua vidinha, sem graça, sem sal. Daí, uma coisa mágica acontece. A sua avó surge dizendo que você é uma princesa. Da Genóvia! Ou nada. É, ou o cara mais popular do colégio, de repente, começa a prestar atenção em você. E daí, meu amor, pra ser digna desse grande amor, pra ser digna, né, de ter cargo, essas coisas de ter essas coisas boas na sua vida, você precisa alisar o cabelo, tirar o óculos, fazer a sobrancelha, fazer a unha, emagrecer e virar um padrão capa de revista. Uhum. Você tira toda a sua autenticidade, toda coisa pela qual fazia com que a pessoa fosse diferente, fosse interessante, fosse legal, pra poder padronizar ela. E sabe o que eu acho mais incrível? Pegando muito Diário de Princesa, e se aplica a todos. Ela passa sempre pela transformação, aí ela conquista o espaço e conquista o respeito. Sim. Que isso é mais bizarro. É. Porque ninguém te respeitava antes. Sim. E aí ela sempre tem uma festa pra ela se apresentar, sim, pra sociedade. O auge da rebeldia desta mulher é tirar o salto e falar, eu não nasci pra isso. E todo mundo, agora ela é autêntica. Não, ela tá toda errada ali naquele momento. Não, não é isso, amigo. É bem bizarro isso. E a gente foi reforçada. Sim, o tempo inteiro. Tempo. É, o tempo inteiro a gente vem assim, não, a gente precisa se transformar, a gente precisa deixar de ser quem a gente é, uhum, e a gente precisa buscar este ideal de uma mulher rica, capa de revista, branca, magra, etc, etc, etc. Enquanto, na verdade, a gente não precisa disso, né? Você pode só ser você mesmo, tá tudo bem. Tá tudo bem, tá tudo ótimo, tá tudo lindo. E a gente fica sempre com essas referências muito fora da nossa realidade, né? Uhum. Até uma coisa que eu questiono muito no meu livro fala muito sobre isso, que é, por que que eu preciso ter um escarpão preto, uma camisa social branca e uma calça preta, se eu não faz parte da minha realidade? Sim. Se minha rotina não tem nada a ver com isso, sabe? Que ideais são esses? É, por que que aquela garota precisava esticar a Anne Hathaway lá, precisava esticar o cabelo, tirar o óculos? Por que que ela só não botou um óculosinho mais moderninho, sabe? Por que que você precisa mudar e descaracterizar tanto? Se sentir desconfortável, acho essa a grande questão. Enquanto isso, Clark Kent bota o óculos e que gato. Sexy. E, e dentro dessa história toda da transformação, tem um vídeo que é maravilhoso da Amy Schumer, que ela fez lá no programa que ela tem lá de comédia, que é o Last Fuckable Day, que é o seu último dia de comível. Literalmente. Literalmente. No cinema. No cinema, que é onde ela tá lá caminhando e encontra a Julie Louis-Dreyfus, a Patricia Arquette e a Tina Fey, que elas estão lá comemorando o último dia onde a Julie é uma mulher desejável. E daí ela vira e fala, mas como assim mulher desejável? É porque chega um momento que a mídia começa a transformar a forma como ela vê as mulheres. A mulher chega ali perto dos 40 anos, ela deixa de ser aquela mulher desejável, que tem um par romântico, que tem atração. Ela começa a ser a mãe. A mãe assexuada, que não tem desejos, que não é desejada por ninguém. Aí ela fala, que é muito maravilhoso, né? As roupas dos figurinos começam a cobrir todo o seu corpo. Vira um suéter. Você para de usar vestidinhos e começa a usar suéter. As roupas ficam largas, daí de repente um dia você é o interesse amoroso de uma pessoa, no outro dia você faz a mãe dela, entendeu? Dessa pessoa. E esse exemplo é o melhor, assim, porque a vida dos homens, ela não tem esse limite no cinema, não, né? Tem, gente, é cada vez mais. O cara tá lá com 80 anos e tá pegando a garotinha de 30. Exatamente. Mas a mulher não, ela tem essa meio que data de validade no cinema pra fazer a mulher linda do filme. Sim, tem. Menos a Jennifer Aniston, ela não. Ela é pra sempre. É isso, que ela já tá ali, ó, desconstruindo isso. E é muito interessante, tem vários relatórios agora, né, como a gente tá debatendo mais essas questões de representatividade,
sociedade, tem os relatórios falando sobre a participação das mulheres. Principalmente nos filmes americanos, a sexualização de garotas menores de 18 anos é a mesma de mulheres de 25 a 40. É sempre idealizando essa juventude, esse corpo de menina, de mulher jovem, que daí é mais inocente, que daí é mais ingênua, isso tudo em detrimento da mulher madura, que daí também é quando a mulher tá no auge, sabe, da maturidade sexual dela, onde ela tá segura de si, onde ela, sabe, tá com aquela sapiência toda. E daí é isso, né? Você sempre precisa deixar as mulheres ali um pouquinho abaixo, querendo buscar aquilo que elas não vão mais ter, que é uma juventude, que é uma, sabe, tipo, uma garotice. Tem um filme da Meryl Streep, pra mim, que foi muito marcante nisso, que é uma comédia dela com Alec Baldwin e Steve Martin. É maravilhoso isso. E que é muito legal, porque, tipo, ela é isso, ela já é a mãe, os filhos crescidos, divorciada e tal, e de repente ela tá lá, deu uma reviravolta na vida dela, ela tá lá com a vida sexual super ativa, um monte de coisa acontecendo. Eu acho que tem na Netflix esse filme. Acho que tem. E esse filme é muito divertido, e daí aquele filme ali me deu um baque de tipo, olha isso, gente, ela lá cinquentona, cheia de desejo sexual. E é muito bom a gente ver agora como realmente esse debate sobre ageísmo também tá avançando. E, por exemplo, a Viola Davis. O auge dela, tipo, ela tá agora estourando na carreira, fazendo tudo, com 50 anos. E isso é muito importante. A gente vê que a gente tem mais limites, que a gente não tem limites tão restritivos, né? Que a gente pode bombar e tá gata, e tá maravilhosa, e tá desejável, e tá conquistando coisas, quanto mais for passando o tempo. Tipo. E é bom a gente atualizar nossos discursos também como mulheres. Sim. Porque sempre que você vê alguém começando um negócio aos 30, 40 anos, você vê assim, ah, o dono do KFC começou o KFC com 60 anos. É. O Roberto Marinho começou a Globo com 50, 60 anos. A gente tem exemplos femininos assim e a gente precisa aprender para falar desses exemplos. Sim. Também. A gente não tá se baseando no cara do KFC ou no cara da Rede Globo ou nos outros caras. A gente tem exemplos para chamar de nossos e a gente precisa passar isso para as próximas gerações, principalmente. Né? Sim, e tem uma pesquisa, sei lá, nesse Globo de Ouro, que eu também ouvi que, tipo, a maior parte das diretoras, assim, das mulheres que entram, assim, nessa parte mais backstage, assim, elas começam a lançar seus filmes depois que criaram os filhos. Ou seja, depois dos 40. Porque é esse momento que, tipo, elas conseguem dá ter... Dá pra dedicar pra carreira. Que elas conseguem ter um momento pra elas. Então é isso, tipo, quantas mulheres não ali não têm filhos e, sabe, tipo, acaba achando que, tipo, ah, não, meus filhos eu não posso fazer mais nada. Vai lá, meu amor, cria teus filhos, entendeu? Vai ali, vai estudando, vai fazendo o teu. Quando despachar essas crianças aí pro rumo da vida delas, tu vai lá e corre atrás do teu. Vai fazer teus filmes, sabe? Vai bombar. E aí a gente chega agora na nossa década, que começou em 2010 e estamos quase terminando. Sim. É uma década muito transformadora, eu acho, pras mulheres. Porque Sim. a gente não renega a nossa história mais. A gente busca informação de referências de 200 anos atrás, de 100 anos atrás, de mulheres que já faziam, que já aconteciam, que já falavam sobre isso, sobre se aceitar e se entender e tá tudo bem com a sua própria Sim. história. E que elas eram colocadas pra debaixo do tapete e tinham as suas histórias abafadas. É. Então a gente começa a buscar esses exemplos, começa a trazer mais histórias com protagonismo feminino. E acho que uma representação muito boa, assim, desse novo momento, assim, dessa nova era, são as animações. Em 2012 que a gente teve Valente, Sim. que foi o primeiro filme, né, protagonizado por uma mulher e sem um interesse amoroso, né? Tipo, era só ali, era uma relação de amor, mas ali entre amor entre mãe e filha. Daí a gente teve Frozen também, relação de amor entre irmãs. E a gente foi expandindo. E acho que ali esse momento da animação é exatamente isso. Porque eu crescia buscando o Príncipe Encantado, né? Tinha lá a pequena sereia que abria a mão da voz por causa do boy. Sim. Aí, sabe, a outra que corria um monte de riscos e aventuras. Um monte de coisa acontecia por causa do príncipe. E daí agora, tipo, as crianças já estão crescendo com outras coisas. Não, peraí. Eu posso lutar, eu posso ser braba, eu posso fazer um monte de coisa. Posso ter meu boy se eu quiser sim, como a irmã lá da Elsa, como a Ana. Mas se eu quiser estar sozinha de boa, eu tô aqui sozinha de boa, larigou, larigou, larigou. Exatamente. Eu olho pra minha infância e eu falo, ô, oh, coitadinha. Oh, não. Era tão iludida, bonitinha. Não. Ainda bem que mudou, não é mesmo? Ainda bem. Mas é isso, né? A gente tá vivendo esse mundo de poder empoderar crianças, empoderar jovens, empoderar adolescentes. Não pra ir na rua queimar o sutiã, sabe? Mas pra... Não é isso, gente. Não é. A gente não é esse tipo de rebeldia que a gente quer, entendeu? Não. Não, é outra coisa. A gente só quer realmente ver outras histórias. Ver histórias de mulheres que gostam dos
usar sutiã e histórias de mulheres que não gostam de usar sutiã, sim, entendeu? Existem todos os tipos de mulheres, é basicamente isso. É, né? Assim como daí, né, tipo, como super-heróis, como você tem diferentes personalidades. Você tem o Homem de Ferro, você tem o Capitão América, que é todo certinho. Você tem o Pantera Negra, que é todo, assim, fiel aos seus valores. Você tem ali várias personalidades diferentes dos heróis. A gente também tem personalidades diferentes quanto mulheres, sim, assim, só que a gente não tá vendo. E esse problema da falta de representatividade é ruim tanto pra nós mulheres, da forma que a gente se vê, a forma como a gente consegue explorar as nossas possibilidades, mas também pros homens, porque daí eles ficam com ideias limitadas sobre as mulheres, sim, ou sobre quem as mulheres deveriam ser. E isso é muito ruim, sabe? Porque isso a gente estraga a expectativa da sociedade. É. Eu acho que é muito isso, sabe? O mundo começa a esperar alguma coisa de você que você nunca vai poder dar. É. Porque não é você. E aí você se frustra, o mundo se frustra e vira uma grande frustração e a doença do século é a depressão. Basicamente é isso. É, entendeu? Sabe? Enquanto, sabe, se você estiver ali só deixando as pessoas serem que elas quiserem ser, imagina, sabe? Uhum. Tipo, se a menina aqui, se a Reise Lamar, lá em 1940, sem incentivo nenhum, sem nada, conseguiu pensar numa coisa tão revolucionária como foi a linha de código, essa linha de código de comunicação, imagina se a gente fosse estimulada. A primeira programadora foi uma mulher. Imagina se mais mulheres fossem estimuladas, sim, sabe? A gente já estaria, meu amor, em outra galáxia, entendeu? Fazendo as coisas. Marte seria uma realidade nessa vida. Só pra vocês saberem. Só, meu amor. Vamos viajar no tempo. Vamos. Daqui a 20 anos. 2040, 2005... 2000, tá certo, né? 2019. 2040. É. Sou de humanas real. Zero estereótipo, eu sou super de humanas. 2040, 2050. Agora a gente tá vivendo, tipo, The Handmaid's Tale, olha o que é ruim. E The Handmaid's Tale, sim, utiliza crimes reais cometidos contra mulheres agora. Sim. Na lista da ONU de agora, não é, tipo, histórico. É Big Little Lies, mulheres se ajudando, se dando força, sororidade acontecendo de forma real. E não, sim, como conceito só lido ali rapidinho no dicionário. Como que você imagina que vai ser o mundo construído pelas filhas, sim, dessas mulheres de agora? Cara, eu acho que vai ser um mundo muito legal, muito louco. Espero que inclusive a gente tenha planeta ainda. Ah, ainda... sim, tem que preservar a Terra, ainda tem esse rolê da Terra. É, tem só esse lance, assim, tomara que a gente ainda tenha planeta, meu, né, pra poder, céu, ter. Mas assim, eu acredito que realmente a gente vai conseguir avançar quanto à humanidade mesmo. Essas limitações que colocam nas mulheres, nas pessoas asiáticas, negras, mestiças, indígenas, etc e tal, só impede, só limita o avanço do mundo, sabe? Tipo, a gente tem que usar todas as tecnologias, a gente tem que respeitar todas as culturas e usar elas realmente pro bem maior, né? Sim. É o que a menina Greta lá, grande ativista do meio ambiente, fala. Tipo, vamos nos unir pela ciência, sabe? E acho que é isso. Tipo, você juntando todo mundo, você botando todas essas mentes juntas, coisas incríveis podem acontecer. E eu falo de dados, porque assim, tem pesquisas que provam que, tipo, conselhos de diretoria de grandes empresas que têm pessoas diferentes, que têm diversidades, que não são só ocupadas por homens brancos, tem muito mais lucro. Uhum. Então, meu amor, é uma coisa assim, né? É o capitalismo, é que a gente tá falando, óbvia, né? Então, você conversa com mais pessoas se você tem mais tipos de pessoas ali. E as histórias se renovam. Também uma coisa que a gente sempre fala muito no Primas é de, tipo, a gente tá construindo, quando você coloca mulheres no comando e mulheres criando juntas, você realmente consegue ir além. Porque acaba que os homens estão tão acostumados ali a ter todos os acessos, já criaram todas as coisas, que acaba ficando, tipo, sem estímulo, uhum, sabe? De fazer coisas novas. E olha quanta coisa revolucionária tá surgindo exatamente, tipo, dessa junção de, sim, pessoas diferentes. E até mesmo, tipo, por exemplo, Boneca Russa, que, tipo, a série que eu amei, essa série é incrível, e botaram lá, tinham as 7 mulheres pensando juntas, uhum, o que pode fazer. Então eu espero isso, porque todo mundo vai sair ganhando. A gente vai ter histórias mais interessantes, a gente vai ter narrativas mais interessantes e eu espero até soluções mais interessantes pro mundo, né? Sim. E vai dar uma elasticidade de raciocínio pra todo mundo. Eu tenho uma teoria que essa fase que a gente tá vivendo agora, sim, é uma fase de teste da humanidade para que a gente amplie o nosso cérebro. Sim. A gente usa muito pouco do nosso cérebro. E todas essas coisas que estão estressando a nossa vida e estressando as discussões é pra gente evoluir, sim, fisicamente. Não só do tipo, ai, agora a gente pensa assim, vamos expandir. Agora vai. Não, é pro nosso corpo também expandir a funcionalidade dele para comportar novas ideias e novas evoluções. Então, gente, estamos fazendo parte de uma transformação muito maneira. Vamos aproveitar e fazer maneiro? Essa provocação de ter mulheres criativas
criativamente no comando, faz com que, tipo, e aí? O que, que pode surgir a partir daí? O que, que dentro dessa vivência que você teve, dessa sociabilização de mulher, o que, que isso vai realmente vai trazer pra contribuir? Então, acho assim, em 2040 a gente vai ter muito mais coisa. A gente vai ter muito menos histórias de Shakespeare, né? Remakes e remakes e remakes e remakes de histórias de Shakespeare. E a gente vai ter novas histórias, novas possibilidades. E até porque, cara, tipo, tem um monte de história boa nos livros, sabe? Sim. Tipo, nos livros a gente já tem mais isso. Acho que a cultura pop, audiovisual principalmente, TV, cinema, vai expandir mais esse universo e essas possibilidades. Sim. É isso que eu espero. Sou otimista. Fale do seu livro. Quero que você fale do seu livro e convide as pessoas para te ver essa semana. Sim, me vejam. Essa semana... Fiquei até nervosa, fiquei até emocionada. Então, eu estou lançando um livro. Eu já ia fazer spoiler, assim, já ia falar o nome do livro. Não, mas... ninguém sabe o nome? Vou lançar na Bienal o nome do livro. Só você que sabe. Ah, viu até a capa já. Isso sim, tudo eu vou tá lançar linda. Lá na Bienal. Esse spoiler de tá linda, posso... Sim. Aliás, quem acompanha a Carla nos stories sabe que a capa dela tem que tá linda. Não tem como não tá linda. Uma pessoa levemente obcecada por artes não, e design e cores. É, por contextualização é a palavra da vez da minha vida. É. Mas você contextualiza tudo, né? Sim, então sim. Eu acho isso muito legal, fica harmônico. Obrigada. Sim. E daí o livro é exatamente, tipo, um pouco desse papo aqui que a gente tá tendo sobre a representação das mulheres, eu trago esse recorte pra moda, assim. Quantas coisas falaram pra gente que a gente deveria ser, que a gente deveria usar, até esse lance de, tipo, de parecer rica, né? Uhum. Eu dou muito esse exemplo. Tipo, o Aladdin, quando ele é pra ser respeitado, ele tem que se vestir de príncipe. E todas essas coisas, mas, tipo, a gente precisa mesmo 2020, entendeu? A gente ainda precisa ficar seguindo esses ideais, a gente ainda precisa ficar buscando essa transformação nesse estereótipo de tipo, e quem? O que isso tem a ver com a nossa vida? Uhum. E acho que... E gosto muito da cultura pop, sempre trago essa referência, que acho que esses debates estão sendo muito bem explorados na cultura, e daí eu tô trazendo esse recorte pra moda. Então, assim, é um livro pra quem nunca se identificou com a moda, que sempre achou, tipo, mas esse negócio não tá falando comigo. Não me representa, não me identifico. Você vai entender o porquê. E eu tenho certeza, assim, com o meu livro você vai, sabe, ajudar, tipo, esse povo é louco mesmo, entendeu? Deixa eu entender, agora eu vou entender como que eu faço pra moda me servir. Uhum. Porque a moda, cara, tem efeitos psicológicos, a moda afeta a nossa performance mental. Sim. É que nem super-heróis, sabe? Quando coloca o uniforme, inclusive tem esse momento no livro, quando ele coloca lá o uniforme, tipo, ele sente que ele tá poderoso. Até o próprio Sheldon, quando ele fica usando o tempo inteiro as camisas de super-herói, porque ele se sente mais poderoso com aquilo, sabe? Ele dá uma personalidade pra ele que não é a dele. É. Vem de fora, né? É, e você traz, assim, e esses significados que você traz pras suas roupas são muito mais importantes do que qualquer guia de estilo falou. Eu lembro quando eu entrei na faculdade, que eu fiz administração. Sim. Então, você faz entrevista de emprego desde o dia 1. Sim. Numa faculdade de administração. E é aquele visual. Então, minha mãe comprou, tipo, roupas de entrevista pra mim, que eram sempre blusas sociais. Sim. Eu sempre tive seios grandes. Blusa social e seios grandes são duas coisas que não conversam. Não conversam. Porque os botões abrem, independente do momento da sua vida. E é um dos questionamentos que eu faço, assim, se você tá produzindo roupa para mulheres, mulheres tendem a ter seios. Exato. Como que você não vai pensar, tipo, no botão pra poder servir, sabe? Exatamente. Tem umas coisas, assim como a gente tá repensando toda a indústria do cinema, a gente também precisa repensar a indústria da moda. E principalmente entender que, tipo, não é a gente que tá errada, sabe? É a moda. É a moda que tá errada, porque a moda tava querendo colocar a gente numa narrativa única do que é se vestir, tava querendo limitar a gente, ó, você só pode usar esse tipo de roupa, porque só tem esse tamanho, só tem esse estilo, enquanto na verdade é você não. Que tem que emagrecer, é você que tem que reduzir seu seio. A gente foi sempre levada a nos reduzir e nos mudar para entrar naquela roupa ali. Quando você vai em loja, né? Uhum. Você vai em loja, a pessoa, não, você tem que, peraí, você precisa ajustar o seu corpo pra poder caber na roupa. Sim. Sendo que é tecido você corta, você costura, entendeu? Na hora. Não, né, gente? Quer dizer, você até corta, até costura, mas dá mais trabalho que cortar um pano, né? E assim, né? Melhor que você faça cortes e coisas só caso necessário. Sim. Não só pra poder caber numa roupa. Até porque é isso. Um grande relato que eu recebo é: ai, eu sofria pra poder achar roupa, reduzir peito e continua não cabendo. Então, quer dizer, você corta, você faz cirurgia, que é uma cirurgia super agressiva e tal, e continua tendo problema com as roupas. Sim. É porque o problema não é da gente, o problema é da indústria da moda. Fica a dica. E você pode ver isso e tudo mais que dia? Dia 6, lá na Bienal, na Arena Sem Filtro, eu vou estar lá falando sobre padrões de beleza. Sem filtro. Sem filtro. E o livro quando? E o livro sai em outubro. Em todas as livrarias. Todas as livrarias. Maravilhosa. Não pode falar o nome, mas semana que vem vai estar na... Sim. Você vai postar, provavelmente, depois da Bienal. Vou postar. Bienal, e eu também quero fazer o meu outro jabá, divulgar o meu podcast, o Primas. Boa.
que é meu podcast falando exatamente sobre cultura pop, sobre o aspecto das mulheres, né? Falando sobre as mulheres na cultura pop. A gente tem episódios sobre humor, a gente tem episódios sobre representação das mulheres na tecnologia. E a gente também teve o último episódio falando sobre a Phoebe Waller-Bridge, que é uma mulher que, inclusive, tá mudando muita coisa nessa questão da representação das mulheres em Hollywood, né? Ela, em 3 anos, ninguém sabia quem ela era. De repente, agora ela é o nome de todas as premiações. Foi chamada pelo Daniel Craig pra dar um tapinha lá no roteiro do 007. Tá fazendo coisa com a HBO. Mas isso tem acontecido com muitas mulheres na cultura pop. Sim. É muito louco. Você vê, Viola Davis tem uma carreira de vida. Sim. E, de repente, as pessoas... Nossa, essa mulher é boa mesmo, né? É. Depois de How to Get Away with Murder... Tipo, como assim depois de How to Get Away with Murder? É, então, meu. Ela já ela tá chegou aí, ali em How to Get Away with Murder por um motivo. É. Entendeu? E ela já tinha Tony. Ela já tinha um monte de prêmios. Sim. Antes da gente realmente conhecer ela no mainstream ali. Sim. De Hollywood. Dela ter esses papéis de destaque. É importante a gente saber quem são as mulheres hoje que são os nossos exemplos. Que são as nossas referências. Sim. Mas é importante a gente entender de que elas sempre existiram. A gente que sempre teve o nosso rosto virado pro outro lado. É. Basicamente é isso. É, e principalmente, né, sempre botaram a gente pra focar na vida dessas mulheres e pra focar nas artistas pensando no corpo delas. Uhum. No corpo, no que elas estavam usando e não no trabalho que elas estavam executando. Sim. Acho que aquele movimento do Ask Her More, que teve lá nos red carpets, também foi muito por isso. Não é só, tipo, botar ali a unhazinha. Tipo, eu adoro fazer a unha. É minha unha Wolverine, bem maravilhosa. Mas assim, tipo, tu tá ali pra poder celebrar numa grande premiação da tua área profissional e o que o povo quer ver é a cor do teu esmalte. É. Não é o filme que tu fez, não é o trabalho que tu tá desenvolvendo. A revolução que você tá participando, né? É, e isso acaba limitando a gente de conhecer outras pessoas. Que as mulheres que não se encaixavam naquele padrão fashionista, modelo, a gente nem sabia das histórias delas. Sim. Por isso que é tão importante a gente ter múltiplas representações, porque agora a gente tem a oportunidade de conhecer a carreira, o trabalho e a vida dessas mulheres. E até a forma que a gente enxerga também algumas mulheres que são daqui, do Brasil, por exemplo. Sim. A gente tem a Gisele como um grande exemplo de mulher que se destacou no mundo inteiro, como um símbolo sexual, cara da moda, a menina. Sim. Que representava durante anos dona a beleza. Da beleza. E ela largou a carreira dela de modelo pra poder focar na carreira dela de construtora. Literalmente, eu acho que ela é uma grande construtora. Ela trabalha de outras formas o feminino dela agora. Ela tem inúmeros trabalhos ao mesmo tempo que não são de moda. Sim, exatamente isso. Tipo, ela trabalhou com moda há muito tempo, mas ela tem outros interesses também. Sim. A gente não precisa ficar limitada numa coisa só, sabe? A gente pode ser múltipla. A gente não fala tanto que as mulheres conseguem fazer várias coisas ao mesmo tempo. Então vamos fazer um monte de coisa ao mesmo tempo. Obrigada. Ai, amei. Eu amei muito. Eu amo esse assunto. Eu acho que é uma coisa que a gente tem cada vez mais. Abrir espaço pra todo mundo olhar pra trás, ver a história, ver por que que a gente pensa de uma forma X. Eu sou o tipo de pessoa que na hora que alguém mata um mosquito, eu falo, mas e o ecossistema? Por que você tá matando esse mosquito? Sim. E eu sou assim. Eu acho que todo mundo deve questionar tudo. Não é ser chato e questionar porque sim, sabe? Do tipo, ai, por quê? Por quê? Não é. Por que que eu sou assim? Por que que eu tô inserida nesse contexto? Por que que as pessoas esperam isso de mim? É. E é importante também estar aqui e também estar trazendo esse debate também pra poder falar também com os caras. É o que a Emma Watson, né, fala lá no, na campanha dela, He for She, que a gente precisa ampliar esse debate. Você vê, por exemplo, Handmaid's Tale, Big Little Lies, são projetos criados por homens, mas que tem uma representação feminina. Sim. Mais interessante porque tem mulheres envolvidas no projeto. Não é que a gente queira afastar os homens ou que a gente não queira os homens mais participando de nada. Não é isso, a gente só quer que eles mesmos desconstruam essa imagem estereotipada que eles têm, que eles foram ensinados a reproduzir, pra poder mostrar as mulheres com mais complexidade e com histórias mais interessantes também, sabe? Mais verdadeiras, né? É. Que as mulheres consigam assistir e falar, cara, eu me vejo ali, sabe? É, isso tá me ensinando alguma coisa. É, e pra também até ampliar as suas expectativas sobre o que é o feminino, sabe? Sim. Sobre o que são as mulheres. Acho que é muito importante. E é isso, assim, a gente precisa expandir esse debate. Isso daqui não é só pra mulher tá falando sobre isso. É importante que a gente fale sobre isso porque a gente nunca teve tanta liberdade pra poder falar como a gente tem agora. Mas a gente não quer falar sozinha, a gente também quer falar com os caras. Sim. Entendeu? A gente também quer ter essa troca. Obrigada. Ai, obrigada. Espero que vocês tenham curtido mais um Contextão, esse momento que a gente traz o contexto da vida real pro contexto da cultura pop e vê que é tudo a mesma coisa. É. Só potencializado pelo orçamento do cinema mesmo. Comenta aqui pra mim se você quer que a Carla volte pra falar. Sim. Sobre mais algum assunto, por gentileza, chamem a Carla. Sim. Gostamos de chamadas.
e diga quem você também quer ver aqui no Contextão, qual tema você quer ver aqui. É muito importante ter o feedback da galera. Sim, eu já fiz meus pedidos aqui, então quero ver então, quem vota no mesmo que o meu. E você, quando sair o seu livro, por gentileza, mande foto, mande tudo pra gente poder compartilhar e divulgar para as pessoas. Beijo e até a próxima. Tchau.